Mobizi é um site muito engraçado. Eu vou mostrar uma velha. Eu tava usando esse negócio. Qual que se... Fala aí nos comentários qual boneco vocês gostam mais. Eu vou usar o do Batman, porque eu sou fã do Batman. Eu tô usando o negócio do Batman, né? Agora eu vou mostrar outro pra vocês. Eu vou mostrar o da velha. Bom, esse vídeo aqui vai ser muito curto, tá? Eu vou mostrar só um pouco de fotinho. Olha só que fofinho, olha só que fofinho, olha. Esse aqui é bem legal, né, também. É a primeira vez que vocês estão vendo a minha cara, né? Não é? Não, é a segunda vez, porque a minha amiga fez um vídeo comigo, né? Jogando o muçulmano, né? Olha só como é que fiquei barbudo quando crescer, né? O Avatar, né? O Avatar como... Também temos o Chapolin. Não é Chapolin, não. Não lembro qual é o nome desse desenho. Olha só que engraçado isso daqui. Então é só isso, tá, galera? E tchau.